melhorar a subida da corda em casa. A assinante Fernanda Thiel fez uma pergunta muito, muito pertinente, que ela comentou que com essa questão da quarentena, que tudo está fechado, como treinar a subida, a escalada na corda em casa. Então, né, obviamente, né, eu como profissional de educação física, a gente tem que pensar uma maneira eficiente e segura para ajudar vocês. Os músculos envolvidos basicamente, né, são bíceps, costas, ombros. Então, eu peguei aqui um lençol, o meu lençol que eu peguei é pequeno, poderia ser um lençol maior, pega obviamente um lençol bem velhinho, né? A gente faz alguns nós, a gente faz vários nós para garantir, deixa bem, bem travado, coloca lá para o lado de fora da porta, tá bom? Fecha bem a porta aqui, eu fechei bem para não ter, para ter toda a segurança, tá? Dá para fazer uma porta dentro de casa sem problema nenhum, tá? Depois que estiver bem seguro, faz uns pequenos testes sem exagero, dá uma testada, dá uma puxada para ver se está bem seguro mesmo. Eu acho assim que não tem problema, depois que dar alguns nós, vai dar tudo certo. E vamos pro treinamento, tá? Espero ter ajudado a Fernanda e ajudar muitos de vocês que estão aí nessa quarentena em casa querendo treinar. Até depois, quem não está na quarentena, aí pode pegar bastante força no braço com esse exercício. Lembrando, pessoal, o movimento dos pés, os pés ajudam a levantar o corpo, mas é um trabalho muito mais técnico. Tá bom? Então foco os membros bastante aqui eles têm na parte da corda, quando vocês puderem, tecnicamente vamos treinando a parte técnica, que eu particularmente acho que depois de dominado fica tranquilo. O braço não, o braço a gente tem que treinar, beleza? Vamos lá. Uma maneira mais fácil, mais simples, tá? Entra mais embaixo da corda e deixa os pés mais próximos do glúteo aqui e vamos subir. Vamos descer também, vamos aproveitar, já que o ângulo, ó, tô segurando, larguei. Vamos aproveitar a negativa também para ajudar nesse ganho de força, tá, pessoal? Então, desce com calma. Deixando os pés aqui fica mais fácil de fazer. Se a gente botar os pés mais longe e ficar mais inclinado, começar daqui, ó, vai ficar mais difícil. Entenderam, pessoal? O lençol, ele não tem uma aderência tão boa quanto a corda, tá? Então o lençol é um pouquinho mais difícil de fazer, mas isso de certa forma não é ruim não, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, dê o curtir se gostaram, compartilhe com os amigos, tá? Que estão precisando também melhorar, né, nesse exercício, e assine o canal, tá? Um grande abraço para vocês, até!